Os trabalhadores brasileiros vivem o mais trágico 1º de maio de nossa história. Nunca o país enfrentou uma crise em tantas frentes: sanitária, social, econômica e política. Aliás, toda a política de bem-estar social, construída a partir de 1988 com a Constituição Federal e aprofundada nos governos do PT, está sendo destruída dia a dia. Isso começou com o golpe de 2016. Hoje o Brasil tem milhões de desempregados e 40 milhões de pessoas vivendo na informalidade. A desigualdade é tão vergonhosa que nada menos do que 100 milhões de brasileiros vivem com até R$ 413 por mês. A data desse 1º de maio é especialmente grave diante da morte de mais de 5 mil brasileiros vítimas da negligência e da omissão de um governo liderado pelo mais brutal e desalmado chefe de Estado entre todas as nações do planeta. Irresponsavelmente, Jair Bolsonaro desdenha da doença, zomba dos mortos e avilta a cadeira de presidente da República. No Palácio do Planalto, hoje, está um líder político que não se envergonha de promover a desordem e a destruição da ordem democrática, apoiando protesto contra as instituições da República. Essa epidemia do coronavírus, do Covid-19, ganha contornos ainda mais graves no Brasil, porque o presidente deixa de atuar como um líder preocupado em salvar vidas humanas. É triste que tenhamos de atravessar uma situação tão ruim em pleno século XXI, tendo à frente um líder que elogia torturadores, desrespeita a vida das pessoas, despreza a ciência, os médicos e trata governadores e prefeitos como inimigos. Pior, é omisso quanto à grave crise social que se avizinha, com desemprego em massa e a perda de renda de milhões de famílias. Em vez de proteger os trabalhadores e os mais vulneráveis, o presidente da República os entrega à própria sorte. O governo tem dinheiro para ajudar os bancos, mas nega apoio aos trabalhadores que estão perdendo condições de vida para se sustentar. Desprezível, o presidente ofereceu meros R$ 200 para os desempregados pela crise. Depois, derrotado pela oposição, que garantiu auxílio de R$ 600 a R$ 1.200, passou a sabotar a distribuição do dinheiro. O resultado é o que vimos agora: filas enormes diante das agências bancárias. Uma monstruosidade, com o nosso povo trabalhador submetido ao papel indigno de implorar por um dinheiro que é dele, por lei e por direito. Mais grave, formando aglomerações e arriscando suas próprias vidas. A luta por dias melhores para todos se intensifica nesse momento. Nesse 1º de maio, mais do que nunca, precisamos de unidade para construir um país que garanta um futuro melhor a nossos filhos e netos, reduzindo as desigualdades seculares e impondo a vida humana digna como o mais precioso bem e direito de todos. Se o presidente despreza a vida e dá de ombros dizendo "e daí?", nossa busca determinada por mudanças mostrará a ele que o povo brasileiro vai impor sua vontade e retomar o caminho da justiça social e do desenvolvimento do país. Não nos resta outro caminho agora que não gritar fortemente de maneira corajosa: fora Bolsonaro! Viva os trabalhadores do Brasil! Viva as forças populares do país! O que você gostaria de falar para os trabalhadores? Eu gostaria que todos voltassem a trabalhar, mas quem decide isso não sou eu, são os governadores e prefeitos. Tá certo? Então, um bom dia a todos. O Brasil é um país maravilhoso e eu tenho certeza, né, que, pelo Deus acima de tudo, brevemente voltaremos à normalidade. Um abraço a todo mundo aí.